Cara, tem uma música. Tem uma música que a Rita Lee gravou com meu pai, que tem ancestral. E começa assim. A gente tocava, bicho. Será que a gente ainda será? Aquela história de amor é isso, que sempre é. Se eu não me engano, tem. É, né? Começava assim, inclusive. Ó, vai ver que é por isso que ficou. É. Vamos fazer uma vez? Uhum. Vou experimentar com o Baqueta. Você começa, mano. Eu? É. Um tempo sem escutar, porque no dia eu tava meio na dúvida, tá, mas acho que a do Rhodes é seguramente mais legal, né, bicho? É, eu acho também. Cigarro, é. Assim, põe logo agora. Vai, a Rita se amarra do logo. É. Deixa eu botar aqui. Porque eu curto o Rhodes, mas eu acho que fica um pouco lindo. Mas essa ideia do Lenin, esse ponto que o Lenin levantou aí da bateria com vassoura preencher mais o espaço, talvez compense um pouco essa magra. Daí realmente teria que experimentar um take com esses dois elementos, ver como solta, não tem como montar.